And John, and you are listening to my song, and though it's not that long, I promise it's true. Gonçalves, e a gente vai fazer um passeio de Maria Fumaça. Vocês vão poder acompanhar as cidades que a gente vai visitar. Eu vou deixar para uma surpresa para vocês durante todo o lugar, todo o nosso passeio. A gente está ansioso, os meninos também estão ansiosos. É tudo com horário marcado. Você tem que vir comprar o ingresso, agendar e daí vir fazer o passeio para daí poder curtir tranquilamente. Lembrando sempre que planejar é sempre necessário. Então, bora para Maria Fumaça. E o trem chegou. Estamos preparados aqui para fazer um super passeio na Maria Fumaça. A gente já está tipo, preparado. Olha o João Pedro entrando no trem aqui, tá? Still quite wrong, is what Robin said. And I said, Robin, now I think it's really great that we're having a philosophical debate. É muito bom! Vem fazer! Ele me dizia assim: meu amor, meu tesouro, meu te amo, Beta! Olha, a gente diz cada coisa quando você está necessitando. Ele tinha uma animação curia. Pra garantir. Bela boleta, você já chapou, já chapou, já chapou, já chapou. Churrasco, bom chimarrão, andando branco e mulher. We steal from the rich and give to the poor. We give to the poor.